Travessa 20, direita flat sobre alto, 130. Curva escondida, esquerda 4 longa. Boa sorte. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. 20, direita, flat sobre alto. Curva escondida, esquerda, quatro longa. E direita, seis sobre alto, 100. Alto e esquerda, 3, longa, 40. Esquerda, 3, longa, abre sobre alto. Direita 6, 50. Esquerda 6, sobressalto, 70. Direita 3, fecha sobre alto, 100. Curva, direita 3, mantém por dentro, sobre alto, abre, 80. Direita 6 sobre alto, salto, 50. Cautela, esquerda 6 sobre pequeno salto para manter pelo meio sobre grande salto, 60. Direita flat sobre alto extra longo e alto esquerda, 3 longa, abre para 6 longa sobre alto. Flat sobre alto e salto e direita 5 sobre alto longo após junção, esquerda 6 sobre alto. E direita 6 fecha e mantém a esquerda sobre 50. Direita 6 sobre grande alto e curva esquerda 680. Direita 6 sobre alto e esquerda 4 longa, abre sobre alto 50. Direita 5, extra longa, abre 30, direita 3, fecha sobre alto. E mantém a esquerda sobre alto, direita flat sobre alto e esquerda 6, abre sobre grande salto, 60. Direita
alto. E esquerda 6 longa, abre sobre alto. E direita 5 sobre alto, 50. Esquerda 5, mantém por dentro, 40. Direita 5, abre sobressalto, para salto. E esquerda 4, fecha para 3, sobre alto. Abre, mantém pelo meio, sobressalto. Direita 5, extra longa, fecha para 4, 30. Esquerda 4 longa, abre sobre grande salto, 100. Direita 6, fecha sobre alto estreito e curva esquerda 4 extra longa. No final, fecha sobre alto. Isso é um furo no pneu traseiro esquerdo? Direita 4, muito longa, sobre alto, abre. Mantém pelo meio, sobre alto, 30. Direita 6, longa, sobre alto, 100. Pelo meio, sobressalto, 30. Direita, flat, sobressalto, 60. Direita, 6, na casa, abre, 50. Flat pelo meio, sobre grande salto. Flat, 100. Esquerda, flat, para salto. E mantém a direita sobre alto salto, 70. Mantém pelo meio sobre salto longo. Esquerda, 6 sobre depressão. E alto, 150.
6 sobre alto longo, fecha sobre salto, 30, salto flat, 100 sobre chegada. Pelo meio sobre grande salto, 150 e para. Muito bem. Essa etapa foi difícil, mas pareceu rápida.